Informação, pouso autorizado. Sejam bem-vindos à Fortaleza. Com medida de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de atar cinto seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não acendam fósforos ou isqueiros até a sua chegada ao saguão do aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso do telefone celular. O mesmo deve permanecer desligado até a parada total e a abertura da porta principal da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagens para a retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes sem conexão deverão desembarcar e apresentar-se a um agente de aeroporto para providências de reembarque. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolher a TAM, uma companhia membro da Star Alliance.
Ladies and gentlemen, welcome to Fortaleza. For safety reasons, we kindly to ask remain your seat until the passenger service is off. In compliance with the safety requirements, please prefer polite as matches or using lighters until you get to airport concourse. Please abide by local regulation regarding by mobile phones. They must remain off until full stop and open the main door of the aircraft. Take care when open the overhead compartment to get your hand luggage. It may have moved during the flight. Passenger with connection flight show disembark and then passenger themselves to airport agent for reboarding procedures. We know the choice of airline is a client decision. Thank you so much for choosing TAM, a Star Alliance member. Have all a nice night.